estamos a falar de 57%, vêm acompanhados praticamente na totalidade e também recomendam o evento a amigos ou familiares, sendo que essa taxa de recomendação é bastante invulgar, porque temos 96% de recomendação. Nós não podemos esquecer que o invisual só recebe metade da experiência. Então nós temos de ser capazes também de conseguir chegar mais forte com essa experiência que é estar na viagem medieval a todos os públicos. É absolutamente inegável a caminhada que foi feita, a evolução que houve. Hoje nós temos gente que evoluiu, que tem capacidade de apresentar projetos que em muitos casos podem ombrear com projetos profissionais, sendo feitos por gente amadora, sendo feitos por gente apaixonada. A viagem medieval sintetiza aquelas que são as melhores práticas na governação, nos eixos da relação das políticas culturais com as políticas para o turismo. Neste caso temos uma relação perfeita entre cultura, turismo e associativismo. Há todo um movimento económico nesta região que está relacionado com a viagem medieval. O desafio futuro, e a equipa já sabe toda, internacionalização. Irmos lá para fora, trazer mais gente. Portanto, o próximo desafio é este.